Olá pessoal! Então, neste vídeo, nós vamos estar conversando sobre os arpejos e os acordes da escala de Lá maior. Bom, as notas da escala maior vão ser a nota Lá, a nota Si, a nota Dó sustenido, a nota Ré, a nota Mi e a nota Fá e Sol sustenido. Para a gente formar os acordes da escala maior, a gente sempre vai pensar na tônica, que no caso é a primeira nota da escala. Na terça, que no caso aqui seria o Dó sustenido. E na quinta, que seria a nota Mi. Quando eu toco o dedinho junto, eu apenas estou oitavando, porque é a mesma nota do polegar. Então, se eu toco as notas simultâneo, eu estou executando o acorde de Lá maior nesse caso. Para mim ir para o próximo acorde da escala, é só eu pensar em adiantar uma nota para cada dedo que eu já estou apertando aqui. Para cada nota que já está acontecendo no acorde anterior. Então, aqui onde era o primeiro grau, vai ir para a próxima nota da escala, que agora vai ser o Si, no caso. Aqui onde era o terceiro grau, vai ir para a próxima nota da escala, que no caso agora é um Ré. Aqui onde era o quinto grau, vai para a próxima nota da escala, que no caso agora é o Fá sustenido. E onde está o polegar, eu aperto também o dedinho para oitavar essa nota Si. Quando eu aperto ao mesmo tempo, eu tenho o próximo acorde da escala, que é o Si menor. E assim eu vou fazendo para descobrir os sete acordes da minha escala. É só eu ir para a próxima nota da escala a nota que eu já estou apertando no acorde anterior. Bom, agora a gente vai conversar sobre os arpejos. Arpejos nada mais é que as notas do acorde, porém uma nota de cada vez. Então, se eu quero fazer o arpejo de Lá maior, é só eu apertar essas notas do acorde, porém uma por vez. Aqui no caso eu fiz o arpejo de Lá maior, depois o acorde de Lá maior. É importante a gente saber que o primeiro grau da escala vai gerar sempre um acorde maior. O segundo e o terceiro grau vão gerar acordes menores. O quarto e o quinto grau vão gerar acordes maiores. O sexto grau gera um acorde menor. E o sétimo grau, um acorde diminuto. Agora eu vou executar então os arpejos e os acordes da escala de Lá maior. Na mão esquerda, pessoal, eu vou tocar sempre a tônica, a quinta e depois as duas ao mesmo tempo, para cada acorde que eu vou estar executando o arpejo aqui na mão direita, tá? Então vai ficar assim o meu exercício. Thank you.
bom ensaio, pessoal!